uma mãe de trigêmeos que acabou, mundo, após ser infectada pelo coronavírus. Uma história muito triste, né? Além dela, a irmã e a mãe também não resistiram à doença. E diante de tudo que aconteceu, de tudo isso, né, que está acontecendo na vida de vocês, uma frase do Felipe chamou muita atenção. Qual foi essa frase, Douglas? É que todo mundo que é próximo deles, que eles amam, estão virando estrelinha, né? Ele já era padrinho das crianças e agora ganhou mais 3 filhos, Douglas. 3 filhos, isso mesmo. É, dormimos com um valor de 95 mil, né? E super feliz, porque a gente bateu a meta em 4 dias, a gente tava muito feliz. E assim, a hora que a gente acordou hoje, a primeira coisa que eu faço é ir lá ver, né, o valor. E a hora que eu vi 200 mil, eu falei, não, tá errado. Falar muito obrigada, sabe, que Deus abençoe grandemente a vida de cada um que nos ajudou. A gente está se sentindo abraçado e acolhido por cada um que nos ajudou. Muito obrigado mesmo de coração.